Olá, eu sou o Miguel Cavalcante, do Man in the Arena. Estamos aqui no CASE 2014 e agora eu acabei de roubar aqui dos corredores a Natalie Trutman para bater um papo rapidamente com ela sobre educação, o que tem de mais inovador em educação. A Natalie é a Chief Magic Advisor da FIAP. Ela também é a pessoa que trouxe a Singularity University para o Brasil e está trazendo agora a última grande novidade super, né, moderna, inovadora, é a Hyper Island. Natalie, primeiro conta pra gente assim, como que é esse caminho de achar as coisas mais legais do mundo e trazer pra cá? Bom, Miguel, super feliz de estar aqui contigo. Obrigada por ter me roubado dos corredores. É uma área muito fascinante nesse momento e muito desafiadora, porque o mercado está pedindo um set de competências muito diferentes. Então, como você acha propostas que possam ter relevância para o Brasil? Então, meu trabalho é ficar o tempo inteiro fuçando o que, tem aqui no Brasil e fora, que a gente possa trazer e que possa trazer valor para nossos estudantes, mas também para o ecossistema como um todo. E a sua última novidade é o Hyper Island, e todo mundo está falando sobre isso, é incrível. Assim, agora, essa semana, um super amigo meu da pecuária, que viajou com a gente no Beef Point, mandou um e-mail para mim: ó, minha filha formou em publicidade, está querendo fazer o curso, você já ouviu falar desse curso? Eu falei: não, já claro que eu já ouvi falar, eu conheço a Natalie e tal. Como é que você explica o que a Hyper Island ensina? Para quem que é o curso? Como que as pessoas vão sair de lá? Né? Como é que elas entram, como é que elas saem? Perfeito. Então, a Hyper é como Matrix. Matrix. Ela se posiciona como a educação que te ajuda a ser dono do futuro e a liderar a mudança. E a metodologia deles é muito única e forte. Por quê? Porque, a diferença de qualquer outra proposta que tem no mercado, eles se fazem viver experiência. Tem muito pouca palestra. Então, eles mexem com o teu sistema, que em 3 dias você entra uma pessoa e sai outra pessoa. É o único lugar que você vai ver que tem Learning Designer. Uma pessoa que planeja a jornada de aprendizado que você vai ter pelos 3 dias. E eles também, o que é muito importante, vem a pessoa não só como executivo. Então, você vai ser dono do futuro, mas você, Miguel, é um indivíduo, você é um pai, você é um amigo, você é um executivo, você é um empreendedor. Como que todo esse novo que a gente está vivendo impacta todas as facetas da tua vida e como que a gente pode navegar de uma forma mais balanceada e sucedida? Mas esse curso é muito para quem está focado em publicidade ou não? Não? Para todo mundo, porque digital talvez começou a mudança nas agências, mas agora está impactando tudo. Nosso comportamento está mudando. Você não usa Uber, por acaso? Ainda não, mas por conta do Léo Cuba, eu estou morrendo de vontade, porque o Léo Cuba só anda de Uber agora. Cara, é o meu sócio mais chique aí do Man in the Arena, competindo com o Inha, claro, né? Natalie, o que é inovação em educação hoje? O que precisa ter para a gente conseguir ter uma educação inovadora? Está me complicando a vida, né? Mas é uma super boa pergunta, porque o conteúdo hoje está acessível para qualquer pessoa que tenha a mínima curiosidade, né? Então, o que você realmente entrega de diferente? E o que a Hyper Island, por exemplo, entrega é que o aprendizado não é mental, é corporal. Então, todas as metodologias que eles usam, e eles têm uma caixa de ferramentas, são metodologias que mexem com a pessoa, não só com a mente. Porque quando a gente aprende só com a mente, a gente retém 5% do que a gente vê. Uma das coisas que eu aprendi esse ano é que mais importante quando você vai fazer um curso ou aprender qualquer coisa é speed of implementation, né? Velocidade de implementação. E outra coisa também foi esse negócio de você pensar que você é um corpo só, né? Corpo e mente, e que você está mexendo muito com a cabeça, você tem que andar, você tem que respirar, você tem que beber água, você tem que estar fazendo uma série de outras coisas para conseguir produzir mais. Eu acredito pra caramba nisso, por exemplo, quando eu vou correr, eu produzo mais, eu sou mais criativo, sou mais produtivo. Né, mais eficiente, mas eu tô com vontade de fazer uma provocação para você, que é esse negócio do, tipo, esse perfil de que aprende para a vida toda, que é curioso, que tem drive, que tem energia, esse cara precisa fazer curso ainda? Precisa se matricular em curso ou não dá conta de aprender tudo sozinho? Tá, em teoria dá, mas por exemplo, eu me achava que eu era uma dessas pessoas, né, e foi uma super lição de humildade fazer o curso. E ver que sim, eu posso estar antenada, posso saber de muitas coisas, mas que a gente sempre tem algo novo para aprender. Porque o problema dessas pessoas que são mais antenadas ou inovadoras é que acham que já sabem tudo, que são donos da verdade. Porque a mudança nunca mais vai ser tão devagar. A mudança só vai acelerar. Então ninguém é dono da verdade. Todos podemos aprender em qualquer momento. Sim, claro. Até porque, para mim, uma métrica de quanto a pessoa sabe é quanto ela acha que sabe.
Porque quanto mais ela sabe, menos ela acha que sabe, exato, né? Porque você está conhecendo um ambiente, um universo de coisas que é muito amplo. Se o cara acha que já sabe muito, na verdade ele está olhando muito, muito para dentro, de uma forma muito, muito, né, sem horizonte. Agora, Singularity Universe, qual que é a diferença? O que tem de diferente e como que você recomendaria uma pessoa ir para um curso ou para o outro? Singularity é bem diferente porque a Singularity mostra os horizontes de negócio. Então a Singularity é muito boa para mostrar. Tem essa tecnologia exponencial, tem essa outra, vai ter essa disrupção e isso vai mexer na indústria, no negócio. Porque a gente não está acostumado a pensar em exponencialidade. Sim. Então a Singularity é muito boa para isso, para investidor, para empreendedor que está pensando em montar uma nova empresa, ou até para pessoas estratégicas de empresas. A Hyper Island, pelo outro lado, foca mais no comportamental. O maior obstáculo para a inovação são as pessoas. Sim. Então a Hyper Island toma conta do comportamento e das barreiras das pessoas. Uma coisa que eu já sabia, que eu aprendi muito forte esse ano, é que o americano chama de inner game, né? O jogo interno. E aí eu descobri que eu sou péssimo no inner game, tem um monte de coisa para melhorar. E você acha que os problemas da sua empresa estão na empresa, e na verdade a empresa é um espelho de você. E aí você está apontando o dedo para o espelho, mas quem está feio é você, né? E essa você dominar esse jogo interno é muito difícil e é desafiador e pode fazer a diferença. Agora, o que você pode dar de desafio para quem está vendo o vídeo aqui? É um desafio para implementar até sexta-feira da semana que vem alguma coisa que é desafiadora, que é fora da zona de conforto e que essa pessoa colocar em prática, ela vai se tornar uma pessoa melhor. Eu acho que se colocar como uma meta conhecer 3 pessoas diferentes por dia e fazer 5 perguntas para essa pessoa. Porque normalmente a gente pode até conhecer pessoas novas, mas a gente já vem com um script programado. A gente não está ouvindo a pessoa. Exercitar essa capacidade de se interessar pela verdade do outro e de fazer perguntas, que nem você faz também, Miguel. 3 pessoas e 5 perguntas. Agora, quais são as perguntas que você gosta de fazer para as pessoas que você não conhece ainda? Ah, primeira, me conta de você. Como que você chegou aqui? O que você faz? O que você gosta? Eu sempre pergunto dos livros. O que você tem lido, né? Ah, ok. Uma outra coisa, para finalizar aqui, a Nathalie é autora do livro Manual para Jovens Sonhadores. Como que é o balanço de ser sonhador e ser pé no chão? Então, por isso que eu publiquei outro livro, Misterioso Significado do Dinheiro, né? Ah. Porque o dinheiro é o que te ancla no chão. E o dinheiro, na verdade, é o canal da alma, entre a alma e a realidade. Através do dinheiro que a gente concretiza. Sério? Você não leu a minha segunda vez? Não, não li. Tá vendo? Essa entrevista fez a Nathalie descobrir que eu não li o segundo livro dela, né? Faltam 6 páginas para eu começar. Mas então, sonhos. A parte dos sonhos é que o maior bloqueio que a gente já sabe é a gente, porque a gente primeiro nem se permite sonhar. Se você pergunta para qualquer pessoa, ninguém vai falar que quer ser o próximo Mark Zuckerberg, por exemplo. A gente já se freia. Eu não quero ser o próximo Mark Zuckerberg, eu quero ser o Miguel Cavalcante, mas... É um sonho bem maluco, é um bem, bem maluco. Mas assim, em ordem de grandeza, a gente já vem tipo pré-programado para ser limitado. Em vez de pensar, se eu coloco um sonho assim enorme, não importa o tamanho, não importa se não alcanço. Porque o fato de ser muito grande quer dizer que eu não tenho as competências para chegar lá. E que vou ter que desenvolver essas competências. Então mesmo que não chegar lá, já vou dar um stretch. A jornada vai ser enorme. Você vai terminar muito melhor do que você começou. E como nosso grande amigo Timothy Ferry fala, né? Se colocar metas muito grandes, libera na gente outro mindset, outra energia, outro drive. Você se comporta como uma pessoa diferente. Que nem você, querido. Essa é a Nathalie Trautmann, que traz as coisas mais legais, diferentes e inovadoras de educação para o Brasil. E eu recomendo fortemente o livro dela, Manual para Jovens Sonhadores. E... se você quiser saber como é que você liga a sua alma na realidade, tem o segundo livro dela que eu não vou recomendar ainda porque eu não li. Muito obrigado, Nathalie. Prazer muito falar obrigada. Com você no Mandy Arena Pocket no Case 2014.